Olá pessoal, trazendo mais um vídeo aqui para o canal Brothers Motor Adventure. Já é o nome do meu canal com o Manuel. E eu tô com um problema aqui na moto, que tá tendo um barulho de alguma coisa batendo e até agora ainda não consegui identificar qual seria esse problema. Já apertei aqui tudo quanto é parafuso que tem. Já levei no mecânico, ele disse que eu não vi, mas não vou duvidar do cara, que ele desmontou tudo aqui, não tinha nada folgado e não encontrou nada. Já olhei aqui se não é manete batendo, não é a chave batendo também, o lado de cá, só que o que aparenta é que está aqui por cima. Já olhei se não está folgada aqui a caixa de direção, não senti. E o que vai acontecer é que provavelmente esse problema só vai ser identificado na revisão, na próxima revisão de 24 mil, onde vai ter que desmontar tudo. Eu vou dar uma volta com a moto agora para ver se aqui pelo microfone da GoPro dá para pegar esse barulho. Vou deixar aqui a câmera bem próxima do painel para ver aqui no calçamento, que é onde aparece. A gente consegue ouvir esse som. Que aparenta é ser uma coisa só, e aqui nessa parte aqui, como aqui no meio, mas todos esses parafusos aqui eu já olhei se não tinha alguma coisa folgada e nada. Aqui agora eu vou deixar para a próxima revisão de 24 mil, ver se eu localizo aí onde é que está esse problema.